E aí, rapaziada, bom dia, bom dia. Brazuca por cá. Estamos arrochando bambu nesse trem aqui hoje, sabadão pra nós aqui. Entendeu? Que o Pai do Céu possa estar abençoando a vida de cada um aí, livrando e protegendo. E, cara, tá começando a cair uns floquinhos de neve aqui, mas é porque a temperatura caiu. Entendeu? Caiu bem, assim, do nada. E tá muito bom. Porque tava, hoje já era pra estar muito frio. E até agora nada, ontem tava positivo, aí hoje amanheceu negativo, a temperatura caiu. Isso aí que arrebenta. Na mesma hora que tá quente, fica frio demais, aí não tem quem aguenta, tem garganta, não tem nada que aguenta. Mas tamo aí, de pé na patrola. Tamo aqui, deixa eu virar a câmera aqui. Tamo aqui, ó, maquináriozinho encostado. Rapaz pediu pra mim, esqueci o nome dele agora, cara, me perdoa. Cara, eu sou ruim de nome demais. Falou, ó, filma essa maquininha pra ver mais, porque aqui no Brasil quase não tem. Tá, então eu falei, ó, 315, giro zero. Tá vendo aqui? Maquininha giro zero aí. Gostei muito dela porque ela sai com a câmerazinha aqui, ó. Entendeu? Aí você vê toda a lateral dela. É muito interessante. Você fica vendo o tempo toda a máquina lá dentro, lá, as coisas que tá em volta. Aqui atrás outra. Entendeu? Então você tem uma visão muito boa, tá vendo aí, ó? Aí, ó. Ó, tem câmera pra todo lado. Então muito bom. Aqui tem outra. Cadê aqui? Onde que tá a outra bendita aqui? Eu vi uma câmera na frente aqui. Olha lá, ó. Lá na. Deixa eu subir aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Tá vendo aí? Então ela tem câmera 360. Você vê a máquina inteira, entendeu? Mesmo assim, o operador que trabalhou com ela aqui no início, aí, ó, o que que fez com ela? Deu uma esgulepada nela. Entendeu? Mas eu não tô aqui pra falar mal de ninguém, hein? Se lasque pra lá. E aí tá a maquininha, giro zero. Aqui tem muito, pessoal. Muito mesmo maquininha giro zero dessa. Tá zero a maquininha. E eu esqueci a janelinha aberta ontem. Entendeu? Deu uma varridinha por dentro, mesmo que aqui ninguém cuida. Mas a parte a gente vai fazendo devagar. Não que ficou 100%, mas melhor do que tava, tá. Tá vendo aí, ó? Maquininha de engate rápido. Mas eu tentei tirar esse engate ontem, soltar ele. Ele não abriu, entendeu? Não soltou a concha. Então não sei se tá desabilitado alguma coisa nela. Mas não soltou, entendeu? Maquininha boa, gostei de trabalhar com ela. Aqui usa muito, pessoal, máquina giro zero. Muito mesmo. Eu usei muita máquina giro zero quando trabalhava em Nova York. Nova York é muito imprensado. Então eles usam máquina grande com giro zero. Eu trabalhei lá com 335 da Caterpillar. Trabalhei com 228 da Komatsu. Entendeu? Com 230 da John Deere. Tudo giro zero. Então usa muito, muito mesmo. Aqui nessa obra aqui mesmo, ó. Ó, desculpa aí a mão na câmera. Tô com essa aqui. E hoje tá o amarelo, o machão de Rondônia, lá de Ouro Preto do Oeste. Ele que tá ali, ó, dominando aquela bruta lá, ó, tá aprendendo. Aí eu tava fazendo aqui, ele pediu eu dar umas conchadas, eu falei, não, vem cá. Aí deixei ele dar umas conchadas lá, pra ir aprendendo, expliquei pra ele. Que a gente não sabe tudo, né, pessoal? E se a gente não puder ajudar as pessoas, que você não seja pedra de tropeço pra ninguém também. Eu falo no meus vídeos, acho que até falei isso num vídeo pra trás aí. Pede o Senhor que envie pessoas boas para sua vida. Que sejam pessoas que vai somar. Mas fala com ele também. Que eu seja pessoas boas na vida dos outros. Porque pedir é muito fácil, pessoal. Você pedir, você querer é muito fácil. Agora, vamos olhar os dois lados, né? Vamos olhar os dois lados para que você também seja. Quando for a sua vez de ajudar, você tem disposição, né? Não venha, fica querendo só, venha a nós, né? Ajude também. Então aí, ó. Ontem nós terminamos aqui, a linha aqui, assentamos o menhol aqui. Hoje tem que fazer o backfill. O inspetor tá lá embaixo lá e ele tá aí dando as conchadinhas. Não precisa deixar o cara ficar muito tempo. Ah, rapaz, 20 minutos, 30 minutos que você deixar o cara pegar na máquina, não vai atrasar e também não vai prejudicar em nada. Mas pro cara é uma diferença muito grande. Por quê? Porque ele tá ali aprendendo, cara, isso tem um peso. Tem um peso na vida da pessoa. Então, eu penso assim, cara, se tá perto de mim, tem oportunidade, vai aprender, porque eu não sabia nada, até hoje não sei também, mas um pouquinho a gente sabe, a gente vai passando pra frente. Comigo tem esse negócio não, entendeu? E aí, ó, nós estamos aqui, ó, fiz a primeira camada, que é o quê? Coloca dois pés de terra e depois ali, ó, mete a tape. Pra quê? Já expliquei, o cara saber que for cavar, quando ele achar isso aí, ó, ele sabe que aí tem um cano por baixo. O rolinho tá ali compactando. E aí, ó, vai fazendo backfill, o cara tá ajeitando aí e vai rochando o bambu, entendeu? E eu passei com a máquina pra ir pro lado de cá, fiz a primeira camada e falei, agora você acompanha o rastro da máquina.
pra você não ficar correndo risco aí, que tá muito na beirada. E lá vai ele, ó. E eu tô aqui olhando, ele já tem uns 20 minutos aí brincando aí, ó. O cara, isso aí é extraordinário que ele tá fazendo. Outra maquininha giro zero, pessoal, uma Volvinha aí, ó. Deu 145 aí. É a primeira vez que eu trabalho perto de Volvo, assim, e com Volvo. Na mesma obra. Nunca tinha trabalhado com Volvo na mesma obra. Sempre em obras do lado ou longe da onde eu tava. Mas assim é a primeira vez. Então tem muita empresa que usa. Tem. Mas não tanto igual as outras máquinas. A Volvo aqui é muito usada. Depende muito da companhia. Agora aqui você vê muita Komatsu, Caterpillar, John Deere. Você vê muito, muito mesmo. Entendeu? Eu mesmo trabalhei em empresas aqui que só Komatsu e John Deere. Entendeu? Só tinha uma Caterpillar. Inclusive era uma 335, giro zero também. Se vocês pegarem os vídeos antigos aí, vocês vão ver ela no vídeo antigo aí, eu carregando o caminhão com a carregadeira, uma John Deere 644. E vocês vão ver ela lá, parada lá. Entendeu? Uma 335 da Caterpillar, giro zero. Vocês vão ver que tem muita máquina grande de giro zero aqui também. É por causa disso que é muito usada aqui. Principalmente fundação, beleza? E aí é isso aí, nosso serviço de hoje aí. Fazer o backfill aqui. E olha lá, a bruta encostada lá. Eu limpei as esteiras dela pra não congelar. Porque se deixar sujo, congela e depois a máquina não anda. Não sai do lugar, pessoal. Então todo dia essa agonia. Tem que limpar agora no inverno. Todo dia, todo dia. E trabalhei em empresa que mesmo no verão, você tem que limpar as esteiras todo dia. É lei da empresa. Entendeu? Pra quê? Pro operador no inverno não deixar de limpar. Então limpa direto, de verão a verão. Entendeu? Nós estamos aqui arrochando o bambu aqui, tem bastante coisa pra nós fazer. Agora eu vou ali pegar a máquina com ele ali, pra me adiantar o serviço, né? Porque senão o patrão depois me esgana, eu pego no meu pescoço. E o bom é brabo. Aqui, pra você que tá no Brasil aí, fica doido querendo achar um contato, ele vai brigar comigo, mas eu não tô nem aí. Quem mandou ser meu amigo? Tô nem aí, que se lasque. Porque eu tô querendo achar um contato de um dono de empresa aqui que mexe com máquina aqui. Quem viu aí um vídeo que eu postei como eu virei operador aqui nos Estados Unidos? Entendeu? Como eu virei operador nos Estados Unidos? Vou deixar aqui o nome do Instagram do dono da empresa. Aquele vídeo antigo, eu tô na mesma. Tô com ele aqui de novo, eu insisto pra ele. Entendeu? Mandou ser meu amigo, você tem que me tolerar eu agora. Nome do Instagram dele, procura aí. Best Work USA. Entendeu? É o dono da companhia, brasileiro, gente boa. Vai lá no Instagram dele e fala: o Brazuca que falou do vídeo dele. Então nós queremos saber como é que funciona, como é que é aí. Vocês querem contato de dono de empresa? Tá aí, ó. O Instagram dele: Best Work USA. Chega junto nele lá. Vai ficar bravo comigo demais, menino, que eu falei o Instagram dele aqui. Vai lá, perturbe ele lá. Pode falar que foi eu que mandei. Eu vou ali pegar a máquina ali. E... opa, quase caí aqui, ué. E vamos arrochar aqui, né? Que Deus abençoe a vida de cada um aí. Pode ser abençoe. Um abraço pra cada um que tá nos abençoando aí, assistindo. Compartilha aí. Se você gostou, indica, fala. Entendeu? Com seus colegas. E nós vamos aqui daqui rompendo. Se tiver alguma dúvida, fala com nós aí. A gente não sabe tudo. Mas um pouquinho a gente sabe, a gente vai falando, tá bom? Um abraço pra cada um aí, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês aí, tá bom? Eu esqueci o nome das pessoas que pediu pra me falar um salve, eu ia falar, mas agora na mente fugiu. Eu tenho que anotar na mão, num papel e trazer, tá bom? Mas no próximo aí a gente fala, beleza? Um abraço aí.